Go Buster! Ônibus Buster passeando, se divertindo de montão. De repente, nuvens negras aparecem. Oh, não, a tempestade chegou. Rápido, Buster, fuja logo, antes que a tempestade te alcance. O Buster correu, muito sagaz, mas deixou a Scout pra trás. Ela tentou, mas empacou. Pobre Scoutzinha se prendeu na lama. O Buster vai, ele é muito rápido, fugindo de toda aquela tempestade. O Buster entrou lá na garagem. Ele está seguro, mas a Scout não. Ele dá uma olhada e a vê-la longe. Vai ajudá-la, Buster, seja corajoso. A Scout está presa lá na lama. Um empurrão já pode resgatá-la. Trovão soando, raios caem. O Buster tem que usar sua coragem. O Buster para e respira. Lá vai ele resgatar sua amiga. Aguenta firme, Scout, ele está quase lá. E com o empurrão livre está. Viva! Então ouviram um barulhão, raios e trovões. Vamos pra dentro. Enquanto vão eles assim percebem, não precisa se ter medo com amigos por perto. Que temporal, olha só, é muito mais legal quando não se está só. Só, pessoal, é o Ônibus Buster. Ele está brincando nas poças de lama. O que será que ele vai aprontar hoje? Ah, Buster bobo. Ainda bem que o trator Terry estava lá para salvar o dia. Tchau, Terry. Tchau, Buster. Olá, Buster. Parece que você está todo enlameado. Você se divertiu muito naquelas poças de lama. Parece que o Buster precisa se lavar. Não sei se ele concorda. Lá vem o ônibus da cidade. Oh, céus, ele não parece muito satisfeito pelo Buster estar sujo. Parece que o Buster finalmente percebeu o quão bagunçado ele está. É isso mesmo, Buster. Você está todo enlameado. Será aquilo uma placa para um lava-jato? Boa ideia, Buster. Lava ele para o lava-jato para se limpar. Oh, pobre Buster. Ele está com medo de entrar. Parece mesmo bem assustador, não é? Vai lá, Buster, você consegue. Você precisa se limpar, você está tão sujo. Ele está entrando. O Buster está sendo muito corajoso. 1, 2, 3. Oh, não! Você estava tão perto, Buster. Lá vem o ônibus da cidade de novo. Oh, ele soa bem impaciente. Buster, respira fundo. Você consegue.
Mas os barulhos são assustadores. Vai lá, Buster, você consegue. Você está quase lá. Preparar? Apontar? Vai! Você conseguiu, Buster. Faz cócegas. Não é tão ruim assim, né? Aqui vem ele. Pronto, não foi assim tão ruim, foi, Buster? Bem limpinho e brilhando. Que bonito! Uau, muito bem, Buster. Bem limpinho. O lava-jato não foi assim tão assustador, afinal. O Buster vai nas poças fazendo splish, splash, splash. Lama pra todo lado, ele vai ter que se lavar. O trator Terry tem um plano, ficar seco se puder. Esse dia é enlameado. O Buster acelera, olha ele indo. Mas o Terry no caminho devagar, ou não? Pisa no freio, freia, freia, freia. Ainda bem que estão bem. O Buster vai pelas poças fazendo splish, splash, splash. Desacelera, Buster, não queremos acidentes. Pisando no freio com um baque. O Buster agora está preso. O Buster empacou em uma poça. Está escurecendo e ele ainda preso está. Mas olha quem veio salvar o dia. O trator Terry está aqui. Viva! O Terry vai para as poças fazendo vroom, vroom, vroom. Vai ajudar o Buster com um grande empurrão. Com um grande, forte, tremendo empurrão. O Buster saiu da lama. Uhul! As rodas do Buster giram de novo. Giram pelas lamas. Giram, giram fazendo splish, splash, splish. Splish, splash, splash. Buster, você precisa se lavar. Olha, é o Ônibus Buster. Ele parece estar muito feliz, não é? Mas, oh não! Começou a chover! E com raios e trovões assustadores! Uh-oh! É uma tempestade! Cuidado com as Cante, Buster! Oh, céus! O Buster está com tanto medo da tempestade. Ele deixou as Cante para trás na chuva. E agora suas rodas estão presas na lama. Os raios estão por todo lado agora. Ufa! O Buster está são e salvo na garagem. Mas e a Scout? Olha, ele viu a Scout. Ela realmente está presa na lama. Será que o Buster vai ser corajoso o suficiente para ajudá-la? Scout está mesmo em apuros. Pobre Buster. Ele está com muito medo dos raios e trovões, não é? Você consegue, Buster. Uau, o raio é muito claro e assustador. Sim! Vai, Buster! Ele parece muito determinado em ajudar a Scout. Um empurrão deve funcionar. Viva! A Scout está livre! Olha como ela está feliz. Muito bem, Buster. Os trovões ainda são muito barulhentos. Mas olha só, o Buster venceu o seu medo. O Buster e a Scout estão felizes, voltando para a garagem para fugir da chuva. Aquele trovão assustou os dois. Tchau, Buster. Tchau, Scout. Olha lá, é o Buster e a Scout. Estão brincando na neve. Eles estão se divertindo muito, pulando e escorrendo por aí. Olá, senhor boneco de neve. Nossa, o que a Scout viu? Ela parece muito empolgada. O que será que é, Buster? Caramba! É um lago congelado. Olha a Scout patinando no gelo. Ela é muito boa, não é, Buster? Vai lá, Buster. Por que você não tenta? Cuidado! Oh, coitado do Buster. O gelo está muito escorregadio. Não parece que isso parou a Scout. Olha lá ela. Eu acho que o Buster está com medo do gelo escorregadio. Vamos lá, Buster. Não precisa ficar com medo. Ahá, é isso aí. Você vai se acostumar.
Lá vai o Buster patinando pelo lago. Ele está mesmo indo. Os dois estão se divertindo muito patinando no gelo. Muito bem, Buster. A Scout parece impressionada. Nossa, olha o Buster voando pelo ar. Olha, você rachou o gelo. O gelo está rachando cada vez mais. E rachou em volta da Scout. Ela está presa. Buster, o que você vai fazer? Se você chegar mais perto, o gelo vai quebrar com certeza. Ótima ideia. O Senhor Boneco de Neve não vai quebrar o gelo. Por favor, nos ajude, Senhor Boneco de Neve. Olha lá, ele está salvando a Scout. Muito bem, Senhor Boneco de Neve. E muito bem por pensar rápido, Buster. Eu não acho que o Buster e a Scout vão patinar de novo. Obrigada, Senhor Boneco de Neve. Tchau, Buster. Tchau, Scout. Aqui vem o ônibus Buster e o trator Terry. Parece que eles vão competir numa corrida. O Buster parece muito confiante, não é mesmo? O Terry não parece muito impressionado. Quem será que vai ganhar? Vamos lá! Preparar? Apontar? Vai! E lá vão eles! O Buster corre na frente. Vamos lá, Terry, você consegue. Eu não acho que o Terry é tão rápido quanto o Buster. Espera, o que ele está fazendo? Ah, Buster atrevido. Ele está se mostrando. Pobre Terry. O Buster pensa mesmo que ele vai ganhar. Você ainda não passou a linha de chegada, Buster. Continue indo, Terry. Você ainda tem uma chance. Ah, Buster, não implica com o Terry. Você não está sendo muito legal. Vai lá, Terry. Você vai mostrar ao Buster que não se precisa só ser rápido para ganhar a corrida. O Buster está bem na frente agora. Olha ele passando pelas poças de lama. Oh, Buster, eu sei que está quente, mas você não pode estar cansado. Você ainda não terminou a corrida. Olha lá, é uma macieira. Eu acho que o Buster vai tirar uma soneca na sombra. Buster atrevido, você está confiante demais, não está? Oh, céus, o Buster dormiu. E olha quem vem aí, o trator Terry. Ele conseguiu passar o Buster. Ah, Buster bobinho, você dormiu por muito tempo. Lá vai ele para a linha de chegada. Eu não sei se ele vai gostar do que vai encontrar. Quase lá, Buster. Mas onde está o Terry? Lá está ele. O Terry atravessou a linha primeiro. Buster bobinho, você não devia ter dormido por tanto tempo. E você não devia ter se mostrado tanto, porque mostrou que devagar sempre se ganha a corrida. Tchau, Buster. Tchau, Terry. Olá, Buster. Ele está indo passear com a Scout. Olha, lá está o Tony, o caminhão de entregas. Parece que o Buster e a Scout vão seguir o Tony para ver aonde ele vai hoje. Eles estão se divertindo tanto juntos. Scout engraçadinha. O Buster não está prestando atenção na rua. Cuidado, Buster. Ufa, essa foi por pouco. Presta atenção, Buster. Você quase bateu na traseira do Tony. Olha lá, tem um buraco na rua. E o Tony está indo direto a ele. Oh, não! O buraco fez as portas do Tony se destrancarem. Cuidado, Buster e Scout. Parece que algumas das caixas possam cair. As caixas começaram a voar pela rua. Eu acho que o Tony nem percebeu. E outra caixa está prestes a cair. Nossa, pensou rápido, Buster. Salvou bem. Lá vem outra. Muito bem, Scout. Ótimo trabalho. Oh, não! Cuidado, Scout. A Scout perdeu o controle e escorregou para fora da rua. A caixa dela voou lá para cima daquela árvore. Ah, olha! O Tony tem que parar no sinal vermelho. Isso vai dar-lhes mais tempo. Rápido, Buster. Você não tem muito tempo para devolver as caixas. Boa ideia, Buster. Agora tudo o que precisam fazer é pensar como colocar as caixas de volta onde elas pertencem. Parece que a Scout tem uma ideia. Ótimo trabalho, Scout. Vocês podem usar esse pedaço de madeira como uma rampa. Agora sim, um lugar perfeito para descarregar as caixas. Ótimo trabalho em equipe.
Agora você pode fechar as portas, Buster. Bem na hora do sinal verde. Lá vai o Tony. Acho que ele nunca vai saber o quão perto ele chegou de perder todas as suas caixas. Muito bem, Buster. O ônibus Buster está coberto de lama, cheio de molhada lama. Pela lama ele muito brincou, mas agora toda a poça secou. O ônibus Buster não parece se importar, todo enlameado ele está bem contente. O ônibus da cidade parece desaprovar do ônibus Buster enlameado. Buster, você consegue observar refletido no vidro. Agora você se vê coberto de lama e você precisa se limpar. Sim, é hora de lavar a lama. O lava-jato vai limpar direitinho. Para o lava-jato, Buster vai para se limpar, polir e brilhar. Mas o lava-jato é tão barulhento, Buster está com medo. Vai lá, Buster, não precisa se assustar. Respira fundo e vá se preparar pra esfregar e limpar o amarelo bem brilhante. Esfrega, esfrega, esfrega um para-brisa limpinho. Vai lá, Buster, não precisa se assustar. Limpa a bagunça que fez ao brincar. Buster não quer entrar e o ônibus da cidade buzina. O Buster pula bem alto. Ônibus da cidade, pra que se apressar? É hora de se limpar bem. Esfrega, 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 tudo bem limpinho. Entra no lava-jato pra se lavar, esfregar e limpar até tudo brilhar. O Buster respira bem fundo e vai até a porta. Vai lá, Buster, não fique com medo. Lembre-se do comigo você estava. É hora de ver o amarelo brilhar e nas ruas todo mundo a cantar. O ônibus Buster é um ônibus bem brilhante, um ônibus feliz e bem brilhante. Muito bem, Buster. A Scout e o ônibus Buster saíram pra brincar. Um dia de inverno, escorregar e patinar. A Scout achou que o lago congelar seria bom. E lá foi ela, vroom, vroom, vroom. O ônibus Buster pensou em ir também, quando ups, escorregou sem saber o que fazer. Não se preocupe, Buster, aqui é muito bom. Venha patinar, nos divertiremos de montão. Na primeira tentativa, o Buster não conseguia. Mas bem rapidinho, estava indo bem. Patinando por aí, pelo gelo lá do lago. Patinando com a amiga Scout, lado a lado. Scout e o ônibus Buster patinando por aí. Muito, muito rápidos, com saltos bem fantásticos. Quando Buster no meio do lago a pular, foi aí que o gelo começou a quebrar.
limpador de para-brisas. Limpa, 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 limpa. O limpador de para-brisas. Limpa, limpa o dia todo. A buzina faz bip, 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 bip. A buzina faz bip, bip, bip o dia todo. A porta do ônibus abre e fecha, abre e fecha, abre e fecha. A porta do ônibus abre e fecha o dia todo. Os passageiros sobem e descem, sobem e descem, sobem e descem. Os passageiros sobem e descem o dia todo. O bebê faz ué, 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 ué. O bebê faz ué, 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 o dia todo. A mamãe faz shh, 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 shh. A mamãe faz shh, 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 o dia todo. As rodas do ônibus giram, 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 giram. As rodas do ônibus giram, giram o dia todo. As rodas do ônibus giram, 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 giram. As rodas do ônibus giram, giram pela cidade. A ovelha na rua diz: deixou sua sacola, deixou sua sacola, deixou sua sacola. A ovelha na rua diz: deixou sua sacola pela cidade. O gato no ônibus diz: mamãe chegou, mamãe chegou, mamãe chegou. O gato no ônibus diz: mamãe chegou pela cidade. Os passageiros no ônibus saltam, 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 saltam. Os passageiros no ônibus saltam, saltam pela cidade. Os passageiros no ônibus dizem que lindo, dizem que lindo, dizem que lindo. Os passageiros no ônibus dizem que lindo pela cidade. As rodas do ônibus param, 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 param. As rodas do ônibus param, param pela cidade. O ônibus na estrada diz: como vai, como vai, como vai. O ônibus na estrada diz: como vai pela cidade. Pegue um prato, junte filhas, depois a cenoura e um brócoli. Coma um pouco, mastigue bem, sabor delicioso, som crocante. Coma seus vegetais, é tão divertido mastigar. Coma seus vegetais, são lanche tão crocante. Comer seus vegetais te ajuda a crescer forte e ficar